Ah, aqui tá até 15, hein? É. Olha aqui, tudo. Mas por que o do povo? Olha o cheiro. Nossa, tem um carinho numa mangueirinha ali, viu? É, mas isso aqui, ó. O vereador ganha 6 mil reais por mês e a cidade não tem um campo de bombeiro decente.